Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal, TJ na área com mais um vídeo para vocês. E hoje estou com o vídeo novo. Pode gritar, meu irmãozinho está a dormir aí. Olá pessoal, eu gravei um vídeo faz uma semana. Gravamos um vídeo falando sobre a infantaria do Exército Brasileiro. E apareceu um mano que eu vou estar a deixar em qualquer canto, que vou deixar a imagem dele, não esqueci o nome dele, mas salve para tu aqui, esse está aparecendo aqui, salve para tu mano aí. Ele diz o seguinte: Jura, se você fez vídeo acerca da infantaria do Exército Brasileiro, que tal se você fazer um vídeo sobre Brigada de Infantaria dos Paraquedistas, falar sobre os PQD? Ok, estamos aqui a fazer um vídeo sobre isso. O vídeo tá, eu vi do canal Hoje no Mundo Militar, link na descrição do vídeo, quem quiser conhecer o canal dele, é o melhor canal, na minha opinião, o melhor canal do falando do número acerca de coisas militares. É o melhor canal que existe da língua portuguesa, então cola lá, você vai estar a par de tudo, ok? Então, hoje estamos fazendo uma reação do vídeo Brigada Paraquedista, Brigada de Infantaria do Paraquedista, PQD. Acho que o Bolsonaro também foi PQD, não é? Quem se tiver errado aí, deixa nos comentários aí, vamos interagir aí nos comentários. Porque aquela aba é a aba que vocês devem brilhar, tá ligado? Tipo, vocês lá deixam transparecer a vocês dúvidas, vocês opiniões aí nos comentários. Tudo bem nos comentários aí. Mas ok, deixa o like aí, peço para tirar o like, peço para subscrever que você vai fortalecer demais aqui. Sabe, a sua subscrição é muito importante aqui nesse canal aqui, ajuda demais aqui, eu, o mano aqui, a crescer aqui nessa plataforma. E a ter uma visibilidade melhor, né? Então, quem quiser me ajudar com nesse quesito aí, subscreva-se, compartilha o vídeo, mano. Vai ser top demais. Vamos ver aqui. Brigada de Infantaria Paraquedista do Exército Brasileiro, meu irmão. Brasil. Bem-vindos a mais um episódio de Hoje no Mundo Militar. Um canal exclusivamente dedicado à discussão de temas militares atuais. Hoje falarei sobre a Brigada de Infantaria Paraquedista do Exército Brasileiro, uma força de elite do nosso exército, permanentemente em alerta e pronta para atuar em qualquer ponto do território nacional. Uma das lições estratégicas que a Segunda Guerra Mundial deixou foi que os paraquedistas eram peças fundamentais na guerra móvel moderna. Tanto os alemães como os aliados fizeram amplo uso dos paraquedistas, que se mostraram cruciais em algumas operações militares, com destaque para o ataque alemão à Ilha de Creta em maio de 1941, quando mais de 15 mil paraquedistas alemães foram lançados sobre diversos alvos na ilha grega, e também no desembarque aliado na Normandia em junho de 1944, quando 20 mil paraquedistas pertencentes à 82ª e à 101ª Divisões Aerotransportadas foram lançados na Normandia, atrás das linhas alemãs. A atuação dessas forças foi de grande importância para o sucesso do desembarque aliado nas praias da região. Esses exemplos impressionaram os militares brasileiros, o que levaria o então capitão Roberto de Pessoa a cursar e concluir o curso de elite de paraquedistas do Exército dos Estados Unidos, em Fort Benning. Seria seguido por outros 47 militares brasileiros que em 1949 participaram na criação da Escola de Paraquedistas do Rio de Janeiro, com a primeira turma sendo formada nesse mesmo ano. Nas décadas seguintes, mudou várias vezes de nome, mas em 1985 receberia o nome atual de Brigada de Infantaria Paraquedista, sediada na Vila Militar, no Rio de Janeiro, subordinada ao Comando Militar do Leste, em conjunto com o Comando de Operações Terrestres de Brasília. Em reconhecimento pelo seu pioneirismo nessa área, o patrono da brigada é o General Roberto de Pessoa, falecido em 2010, com 100 anos de idade. Nossa, morreu velho, hein? Desde a sua criação, a brigada atuou em diversas operações militares, dentro e fora do Brasil, com destaque para o Batalhão Suez, integrado na 1ª Força de Emergência das Nações Unidas, que atuou na região do Canal de Suez, garantindo a separação das forças israelenses e egípcias que se digladiavam na região.
Combateu de forma incessante os guerrilheiros na região do Araguaia, nas décadas de 60 e 70. E no âmbito de missões de paz da ONU, foi enviada para Moçambique, Angola e Moçambique! Moçambique! Deixa a porta. Ok. Eu já fiz um vídeo acerca da presença do exército brasileiro aqui em Moçambique. Só que ainda não postei, né? Mas vou postar, prometo que vai sair. Amanhã ou depois de amanhã vou postar, tá ligado? Então, nossa, isso é legal. O cara falou de meu país, mano. Falou de Moçambique, mano. Que isso, mano? Por leste. E neste momento participa da missão de paz no Haiti, liderada pelo Brasil. Tradicionalmente é uma unidade formada exclusivamente por voluntários. Ou seja, os interessados devem apresentar de forma espontânea e pública o seu interesse em ingressar na brigada. Na primeira fase de seleção, dependendo do número de candidatos, podem ser descartados logo de início os indivíduos com menos de 1,60m e com problemas de visão. São feitas entrevistas e testes psicotécnicos com os candidatos, que, se aprovados, iniciarão uma série de avaliações físicas. Se passarem, poderão iniciar o curso de paraquedista militar do Exército Brasileiro, ministrado no Centro de Instrução Paraquedista General Penha Brasil. Nesse curso, os alunos enfrentarão rotinas diárias de treinos físicos extenuantes e também muita instrução teórica, com eliminações praticamente diárias. Após essa fase inicial de preparação, começam os saltos, com o último deles em missão específica de adestramento, ou seja, após o salto é simulado um assalto aeroterrestre contra forças inimigas, e no final é feita uma marcha que pode ultrapassar os 100 km, com cada soldado completamente carregado e armado. É considerada uma das etapas finais, e mesmo nessa fase, após semanas de treino físico e teórico intensivo, muitos desistem ou são simplesmente desligados do curso. Os que conseguirem concluir todas essas fases recebem a boina grená, o brevet alado prateado e o boots marrom, que identificam claramente o militar como um paraquedista do Exército Brasileiro. Outra imagem de marca é o seu fuzil parafal, de calibre 7.62 e com coronha rebatível, leve e muito fácil de ser transportado durante os saltos. É um fuzil que em breve será destacado em vídeo aqui no canal. Mas o treinamento não termina aí, com muitos outros cursos e estágios disponíveis para o militar, como por exemplo, o curso de mestre de salto, para oficiais, aspirantes, subtenentes e sargentos que já tenham concluído o curso de paraquedista. Há também o curso de precursor paraquedista, ainda mais difícil do que o curso de paraquedista, pois forma militares com a difícil tarefa de serem lançados atrás das linhas inimigas horas ou mesmo dias antes do ataque principal. É restrito apenas a militares com pelo menos um ano ou mais de experiência na Força Terrestre e capacita o militar a balizar e preparar o terreno para o salto principal. Há também muitos estágios específicos para preparar o militar para o combate em cada um dos biomas do Brasil, como por exemplo, operações na Caatinga, na selva, na montanha e no Pantanal. O curso de resgate é específico para o destacamento de saúde paraquedista e forma militares na arriscada tarefa de saltar, buscar e resgatar soldados em locais de difícil acesso. A Brigada de Infantaria Paraquedista também tem a função de treinar militares de outros ramos em cursos de paraquedismo, com destaque para o COMANF, os Comandos Anfíbios do Corpo de Fuzileiros Navais, que já foram destacados em vídeo aqui no canal. A Brigada é constituída por uma complexa estrutura formada por diversas companhias, esquadrões, batalhões e grupos. Desde um esquadrão de cavalaria paraquedista, dedicado a manter a segurança da zona de salto, até grupos e baterias de artilharia paraquedista, para apoiar com fogos de artilharia as missões paraquedistas. Há também uma companhia de precursores, de engenharia, de comunicações, de saúde, e uma grande estrutura logística sob a forma de um batalhão,
responsável por garantir o reabastecimento aéreo das unidades em missões no terreno, incluindo evacuação de feridos. A Brigada de Infantaria Paraquedista está pronta a atuar em no máximo 48 horas em qualquer ponto do território nacional, e graças ao seu treinamento e à logística integrada, está apta a permanecer no terreno por até 72 horas, sem qualquer apoio logístico adicional. É peça crucial da Força de Ação Rápida, uma tropa de pronto emprego formada pelo conjunto das grandes unidades de elite das Forças Armadas Brasileiras. É essa a primeira força a atuar em caso de crise militar séria e que coloque em risco a integridade do território nacional. Seguindo a doutrina típica da utilização das forças paraquedistas, esses militares são retirados do terreno tão logo chegam à zona outras unidades, tipicamente uma brigada de infantaria blindada. A rotina extenuante de treino torna a Brigada de Infantaria Paraquedista uma unidade que, claramente, não é indicada para qualquer militar. É preciso ter uma grande dedicação e, principalmente, uma grande força de vontade e determinação para concluir os cursos e estágios e se manter na unidade. Orgulha-se de ter sido a primeira tropa do Brasil a utilizar o lema Brasil acima de tudo. Ok, o lema Brasil, acima de tudo, basicamente foram os PQDs que criaram esse lema. Ok, percebi, legal. Uma coisa que ele disse que, tipo, lá você tem que ter força de vontade, tem que ser por vontade própria para você poder terminar o curso, porque o curso é bem exigente. Isso que eu sempre digo aqui, mano, se for para entrar fazer qualquer coisa que seja para você fazer na vida, tem que ser por vontade própria, tipo, você tem que fazer por estar a fazer porque quer, porque normalmente você tem que fazer aquilo. Você estar lá, não quis entrar para o exército, mano, você vai se dar mal, não vai fazer com vontade. E, consequentemente, você não vai dar 100% de ti para terminar o curso. E você vai sofrer bastante, enquanto é uma coisa que você quer fazer. Não importa a carga física que o curso der, você vai terminar com vontade, porque tu está querendo fazer. Porque tu quer fazer aquilo aí, então isso é bem legal. Eu sei que você quer deixar o like aí, você está com vontade, muita vontade de deixar o like, então, mano, senta o dedo no like. Quer também subscreva-se, aciona o sininho de notificações, esteja na área com mais um vídeo. É nóis, mano, até o próximo vídeo, sugestões na descrição do vídeo aí, nos comentários, digo eu. Até a próxima, ok?